Bom dia a todos. Oitava sessão ordinária da terceira sessão legislativa da 16ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 24 de março de 2015. Solicito ao senhor primeiro secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Bom dia a todos. Vereador Alcides Munhoz Júnior, Júnior Munhoz. Vereador Antônio Carlos dos Santos, Tarzan. Vereador Antônio Furlan Filho, Toninho Furlan. Vereador Antonivaldo Rios Gomes, Cascata. Vereador Barcelau Oliveira Santos, Bal. Vereador Celso Luiz Rodrigues Simões, Celso Calegari, presente. Vereador Fábio Luiz da Silva Holmes, Fabião. Vereador Francisco dos Reis Vilela, Chico Vilela. Vereador Jânio Gonçalves de Oliveira, Jânio Gonçalves. Vereador José de Melo, Zé de Melo. Vereador José Francisco de Lima, Zé Baiano. Vereador José Roberto Mendonça, Robertinho. Vereador Josué Pereira Silva, Jô. Vereador Marco Antônio de Oliveira, Bidu. Vereadora Maria de Lourdes Evangelista, Maria Evangelista. Vereador Miguel Francisco de Lima, Miguel de Lima. Vereador Zete Bombeirinho. Vereador Saulo Góes de Albuquerque, Saulo Góes. Vereador Sebastião Carlos do Nascimento, Carlinhos do Açougue. Vereador Sérgio Baganha. Vereador Civaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo. Havendo número legal nos termos do artigo 101 do regimento interno desta casa, esta presidência, invocando a proteção de Deus e inspirado nos legítimos princípios da democracia, da justiça e do direito, declaro aberta a presente sessão ordinária. Solicito aos senhores vereadores que se mantenham em pé para a observância de um minuto de silêncio devotado ao nosso Deus Todo-Poderoso. Convido o senhor vereador Toninho Furlan para fazer leitura de um versículo da Bíblia Sagrada conforme Resolução 4 de 2010. Bom dia a todos. Salmo 27,
versículo 4. Uma coisa peço ao Senhor, e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Instalada a sessão e inaugurada a fase do expediente, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da ata da sessão anterior, conforme artigo 103 do Regimento Interno. Senhor Presidente, pela ordem, aproveitando que eu vim ler aqui esse versículo da Bíblia, eu gostaria de pedir a Vossa Excelência um minuto de silêncio pelo passamento do meu assessor Fábio Mendes, que sexta-feira agora, dia 20 de março, teve uma morte aí que deixou todos abalados. Uma que, rapaz novo, tinha acabado de completar 42 anos. E é só temos que pedir a Deus para confortar a família e também aos amigos. Se for possível ser atendido o meu pedido, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Eu gostaria de ser agregado ao pedido do nobre doutor Info, né? Um minuto de silêncio também, de respeito também, pela sogra do nosso vereador, Zete Bomberinho, dona Oliva, que na quinta-feira, na semana que passou agora, também o Senhor Deus recolheu na graça. Para isso, só tenho que dizer o meu sentimento pela família ilustrada do companheiro Fábio, ex-assessor do Toninho Furlan, pessoa que, em vida, soube muito bem admirá-lo, um grande jovem, um grande sonhador, mas uma pessoa que sempre assim conduziu o seu trabalho. O nosso sentimento, Toninho Furlan, pelo companheiro, pelo amigo, pelo irmão, pela família também, e eu creio que pelo seu sentimento, pela sua dor que você está sentindo, pela perca do camarada Fábio. Eu peço que seja agregado, senhor presidente, um minuto de silêncio, assim, em homenagem também à sogra do nosso companheiro Zé Bombeirinho, dona Oliva. Muito obrigado. Pela ordem, presidente. Com a palavra, o vereador Celso Galegari. Quero verificar a possibilidade também, presidente. Faleceu no dia 18/3, o senhor Wilson Rodrigues de Oliveira, casado com a dona Amélia, 67 anos. O senhor Wilson faleceu com 95 anos de idade. Então, eu gostaria também de colocar a intenção aí. Bom dia a todos, obrigado, senhor presidente. Também quero, aqui, junto com o Toninho Furlan, os assessores do Toninho Furlan, tristeza muito grande. Fabinho era nosso amigo, Toninho, meu amigo também, gostava muito dele. Peço aí para Deus confortar o coração dele, da família dele, né? E dos assessores, seu também, Toninho, que ele era seu amigo também, a gente via aí a convivência de vocês dois, como ele gostava de você. E agradecer também as palavras do Jânio aqui, que ele falou da minha sogra. Morei na casa dela há 21 anos, era uma segunda mãe para mim. Infelizmente, estava com aquela doença ruim, que é o câncer, né? Vinha sofrendo muito. E na sexta-feira nos deixou aí a dona Oniva, Dercilei Desante de Freitas. Obrigado por tudo que ela fez na minha vida. Peço aí para Deus que console o coração do meu sogro, que tem 70 anos, um senhorzinho de idade lá. A minha mulher, a irmã dela, estão todos sofrendo lá com a perca aí da dona Oniva. E também que inclua nesse um minuto de silêncio, o Jânio acabou de falar para mim, o assessor, o pai do assessor dele, sogro do assessor dele, ele falou que o apelido é Chicote, e que Francisco Popular Chicote, que, por favor, que inclua também nesse um minuto de silêncio essa última homenagem a essas pessoas que tanta saudade vai deixar aqui para nós. Obrigado, senhor presidente. Considerando os pedidos dos nobres vereadores pelo passamento do senhor Francisco, do Fábio Mendes, da senhora Oniva Dercilei e o senhor Wilson Rodrigues, os vereadores foram favoráveis, permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Aprovado. Com a palavra, o vereador Tarzan. Presidente, também queria deixar registrar aqui meu pesar, meu voto de pesar, pelo passamento da sogra de Zé Bombeirinho,
que eu estava num outro funeral, dentro do mesmo velório, quando, na saída do funeral, eu encontrei com ele a esposa adentrando o velório. Eu assustei, falei, está saindo um sepultamento agora, e o meu novo colega está chegando agora, ele e a esposa. A surpresa foi que eu cheguei nele e falei, não, o funeral já está para sair, Zete. Ele falou, não, Tarzan, eu estou vindo no funeral da minha sogra. E eu sei que é a perca de uma sogra, sabe, meu presidente? Para quem não teve mãe, que eu não tenho mãe, nunca tive, nem no registro de nascimento, consta, né? E eu sei que era a segunda mãe da gente. Quando tudo corre bem no transcorrer das núpcias e depois o viver com a companheira, eu sei o quanto é sagrado a sogra. Ela chega a fazer calo nos braços e nas costas de tanto cuidar dos netinhos. Por esse motivo, eu quero aqui confabular com meu amigo Zete e dizer para ele, meus votos de pesar é do fundo do coração, que eu sei que ele gosta muito da sogra dele, ela tinha um carinho muito especial pelos filhos do meu amigo Zete. Muito obrigado por o senhor me conceder essa questão de ordem, viu, presidente? Dá uma partezinha para mim só, presidente, pode ser? Bem, bem objetivo. Presidente, desculpa eu pedir essa parte, para também dar meus sentimentos à sogra do Bombeirinho, que o Bombeirinho é uma... Todos são meus amigos, mas é um amigo especial que eu tenho, eu gosto muito do Bombeirinho, inclusive eu chamo ele de Rei Leão. Depois, pode observar que esse cabelo, o rosto dele fica igualzinho ao Rei Leão. Eu tinha um prazer, porque a minha irmã mudou ali em 68, o Carlinho, meu sobrinho, que tem 48 anos hoje, tinha um aninho. E quando o Bombeirinho não era candidato, nem sonhava ainda, era jovem, minha irmã me levava até a casa da sogra do Bombeirinho para ela votar em mim. E ela me recebia com muito carinho, amor, inclusive estive lá. E, Bombeirinho, sua sogra está no céu, é um anjo de Deus olhando por todos nós, tenho certeza. Muito obrigado. Então, de acordo, já foi votado aqui. A técnica, prepare um minuto de silêncio. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura da ata. Ata da 7ª sessão ordinária, da 3ª sessão legislativa, da 16ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 17 de março de 2015. Se não houver oposição, submeto a ata em discussão. Não havendo vereadores querendo discuti-la, em votação, a votação é simbólica, quórum de maioria simples. Os vereadores forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Aprovada em única discussão e votação, a diretoria legislativa para disponibilizá-la no site da Câmara Municipal e arquivá-la. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do expediente conforme dispõe o artigo 104 do Regimento Interno. Ofício número 140/2015, Barueri, 12 de março de 2015. Senhor presidente, comunico a Vossa Excelência que o excelentíssimo prefeito Gilberto Macedo Gil Arantes retornou a partir desta data ao exercício pleno de seu cargo à frente do Poder Executivo Municipal. Vale-me da oportunidade para renovar a Vossa Excelência meus protestos de elevado apreço e distinta consideração,
José Benedito Pereira Fernandes, secretário dos Negócios Jurídicos. Mensagem de veto 01-2015, Barueri, 11 de março de 2015. Senhor Presidente, levo ao conhecimento de Vossa Excelência que, analisando o autógrafo de Lei 003-2015, referente ao projeto de lei número 002-2015, de autoria do nobre Edil Alcides Munhoz Júnior, resolvi vetá-lo em sua íntegra pelas razões a seguir expostas. O projeto de lei em causa dispõe sobre calçadas ecológicas no município de Barueri. Assim, a medida proposta e aprovada por esse legislativo, após definir no parágrafo 1º do artigo 1º o que se estende por calçada ecológica, estabelece os requisitos a serem observados para a sua implantação. Nesses termos, o projeto de lei estabelece regras pertinentes a posturas municipais, impondo obrigações a serem observadas por proprietários de imóveis antes não contempladas no Código de Edificações do município. Com efeito, compreende-se como posturas municipais o conjunto de normas relativas ao uso de bens urbanos para regulamentar os padrões de higiene e salubridade de áreas públicas e construções, impondo restrições e proibições. Cuida-se, pois, de obrigação acessória a ser cumprida pelos munícipes proprietários de imóveis, inserida no âmbito de posturas municipais, como se vê do artigo 5º da propositura. Artigo 5º. Os proprietários de terrenos particulares ficam responsáveis pela execução e conservação de suas calçadas que, se não estiverem pavimentadas, deverão receber plantio de gramíneas. O projeto de lei destarte, como já mencionado, fixou regras pertinentes a posturas municipais, até então não constantes do Código de Edificações, devendo, por conseguinte, ser tratado por lei complementar. Ao valer-se de lei ordinária, o projeto de lei agrediu expressa disposição da Lei Orgânica do Município, artigo 59, 6º, 4º, daí a sua manifesta inconstitucionalidade. É que a Constituição Federal, em seu artigo 29, submete os municípios à observância da sua lei orgânica, motivo pelo qual o projeto de lei, ao contrariar dispositivo constante da lei orgânica do município de Barueri, padece do insanável vício de inconstitucionalidade. A despeito do meritório e relevante propósito do autor da propositura, a via por ele eleita é inteiramente inidônea para o fim pretendido. Diante do exposto, razões ligadas à sua inconstitucionalidade, como demonstrado, levam-me a negar sanção ao projeto de lei, vetando-a em sua integralidade e devolvendo-o a essa Igreja Câmara para nova deliberação e votação, na forma e nos prazos legais. Vale-me do ensejo para renovar a Vossa Excelência e a seus ilustres pares meus protestos de apreço pessoal e distinta consideração, Jacques Arthur Munhoz, Prefeito Municipal. Mensagem número 05-2015, Barueri, 16 de março de 2015. Senhor Presidente, tenho a honra de remeter a Vossa Excelência para a alta apreciação dessa Igreja Câmara o anexo projeto de lei que dispõe sobre a outorga de concessão administrativa de uso de espaços públicos para a instalação e operação de estacionamento de veículos. Os estacionamentos, como é certo, guardam estrita relação com os modos motorizados individuais de locomoção, designadamente os automóveis, e, em razão disso, apresentam-se como instrumento de mobilidade urbana a debandar gestão mais eficiente e sua integração com os demais componentes do sistema de transportes. Com efeito, a Lei Federal nº 12.587, de 3 de janeiro de 2012, ao fixar as diretrizes da Política Nacional de Mobilidade Urbana, classificou o estacionamento como infraestrutura de mobilidade, artigo 3º, parágrafo 3º. À luz dessa disposição, o projeto de lei, ora submetido à deliberação dessa Casa de Leis, objetiva conferir ao Executivo Municipal a necessária autorização legislativa para a outorga de concessão de uso de áreas públicas para exploração do serviço de estacionamento de veículos. Para tanto,
A propositura contempla os requisitos essenciais a serem observados na implantação dessa infraestrutura, deixando à Executiva competência para definição exata dos locais. Como forma de compartilhar, de acordo com as constantes alterações da cidade, a legislação de uso e ocupação do solo, as características de cada região, a demanda existente e a integração com os demais modais de transporte. O prazo máximo das concessões será de 25 anos, prorrogável por igual período, mediante justificativas do Poder Municipal. A remuneração dos concessionários consistirá basicamente na cobrança de tarifa devida pelos usuários do serviço. Acresce-se, ademais, que as regras referentes às condições de participação da licitação e às obrigações do concessionário, dentre outras, serão definidas no edital da licitação, cabendo aos órgãos competentes da administração municipal a realização do certame licitatório na modalidade de concorrência pública, bem como a formalização do respectivo contrato. Ressalta-se, por oportuno, que a medida trará inegáveis benefícios à população barueriense, que poderá dispor de estacionamentos de maneira projetada e integrada aos demais elementos de mobilidade urbana, sem ou com poucos ônibus para os cofres públicos. Evidenciado, pois, o relevante interesse público de que se reveste a proposição e amparado nas razões que a fundamentam, submeto a douta deliberação desta colenda Casa Legislativa na certeza de seu aval. A medida é de caráter urgente, razão pela qual solicito seja dado a ela o tratamento a que faz alusão o artigo 61, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Vale-me do ensejo para saudar cordialmente Vossa Excelência e seus nobres pares, reiterando os meus protestos de apreço e distinta consideração. Gilberto Macedo Gil Arantes, Prefeito Municipal. Mensagem número 07/2015, Barueri, 19 de março de 2015. Senhor Presidente, tenho a honra de remeter a Vossa Excelência para a alta apreciação dessa Igreja Câmara o anexo projeto de lei que dá nova redação ao artigo 1º da Lei número 2.362, de 10 de setembro de 2014. Como se recorda, a Lei número 2.362, de 10 de setembro de 2014, estendeu o benefício da cesta básica instituída pela Lei número 1.148, de 17 de outubro de 1999, aos integrantes de órgãos e corporações da Secretaria de Estado de Segurança Pública instalados no município de Barueri. Sucede, todavia, que não só a Secretaria da Segurança Pública, mas também outras secretarias de Estado mantêm órgãos aqui instalados, como é o caso da Saúde e Planejamento, bem como outras poderão vir a ser. Os servidores desses órgãos, por medida de equidade, desde que efetiva e comprovadamente prestem serviço no município de Barueri, também faz jus ao benefício. O que se tensiona com a presente propositura é, exatamente, estender a eles o mesmo direito. A medida é de caráter urgente, razão pela qual solicito seja dada a ela o tratamento a que faz alusão o artigo 1º, artigo 61, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município. Vale-me do ensejo para saudar cordialmente Vossa Excelência e seus nobres pares, reiterando os meus protestos de apreço e distinta consideração. Gilberto Macedo Gil Arantes, Prefeito Municipal. Ofício 140/2015, de autoria do secretário dos Negócios Jurídicos, José Benedito Pereira Fernandes. Arquivar. Mensagem de veto número 1/2015, de autoria do Prefeito Municipal Jacques Arthur Munhoz. ADL extrair cópias aos vereadores e às comissões permanentes.
Projeto de Lei 013/2015, de autoria do prefeito Gilberto Macedo Gil Arantes. ADL, extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Projeto de Lei 014/2015, de autoria do prefeito municipal Gilberto Macedo Gil Arantes. ADL, extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Ofício 133/2015, Barueri, 16 de março de 2015. Senhor Presidente, pelo presente encaminho a Vossa Excelência cópia da Lei Complementar número 345/2015, devidamente sancionada pelo Executivo Municipal, conforme publicação no Jornal Oficial, respectivamente de 14 de março de 2015. Vale-me do ensejo para reiterar a Vossa Excelência os elevados protestos de estima e consideração. Gilberto Macedo Gil Arantes, Prefeito Municipal. Ofício número 051/2015, Barueri, 18 de março de 2015. Senhores, prezados senhores, pelo presente estamos encaminhando a Vossas Senhorias para apreciação desta Casa de Leis o balancete da receita e despesa referente ao mês de fevereiro de 2015, sendo que se apresenta para o momento, subscrevemos-nos atenciosamente. Gilberto Macedo Gil Arantes, Prefeito Municipal. Ofício 231/2015. Resposta ao ofício 039/2015, prezado vereador. Diante da solicitação de kit lanche para atender alunos em visita à sessão ordinária da Câmara Municipal de Barueri, informamos que não poderemos colaborar, tendo em vista que não possuímos contrato de kit lanche em vigência. Certo de poder contar com sua compreensão, atenciosamente, Rubens Macedo Arantes, secretário de Abastecimento. Ofício número 224/2015, Barueri, 13 de março de 2015. Senhor vereador Zete Bombeirinho, em resposta ao ofício número 1830/2014, protocolado nesta secretaria sob o número 12.1745/2014 e APP 23.557/2014, referente à solicitação de poda de uma árvore localizada na Rua Atenas, entre os números 900 e 1.081, Jardim Califórnia, Barueri, São Paulo, local não encontrado, e o senhor Rosalvo foi procurado e, segundo informações, mudou-se para o estado da Bahia. Sem outro particular, aproveitamos a oportunidade para apresentar os nossos votos de estima e consideração. Aparecido Pires de Castro, secretário. Ofício número 311/2015. Ilustríssimo vereador senhor Miguel de Lima, Câmara Municipal de Barueri, 10 de março de 2015. Prezado vereador, referente à indicação número 150/2015, que dispõe sobre a substituição dos quadros negros e do giz por quadros brancos e pincel atômico nas salas de aula da Rede Pública Municipal. Agradecemos o pleito do projeto apresentado. Destaca-se que é de interesse desta Secretaria promover tal alteração. O objeto solicitado é parte integrante de um projeto piloto que encontra-se em estudo na IMEF José Emílio de Aguiar. Sem outro particular, subscrevo-me. Regis Luiz Lima de Souza, secretário de Educação em Exercício. Ofício número 341/2015. Ao ilustríssimo senhor vereador Antônio Carlos dos Santos, Câmara Municipal de Barueri, Barueri, 17 de março de 2015. Prezado vereador, em atendimento à indicação número 215/2015, informamos que o processo de licitação para aquisição de ventiladores está em andamento junto à Secretaria de Suprimentos. Sem outro particular, subscrevo-me.
Jaques Arthur Munhoz, secretário de Educação. Ofício número 133/2015, de autoria do prefeito municipal Gilberto Macedo Juarantes, arquivar. Ofício número 51/2015, de autoria do prefeito municipal Gilberto Macedo Juarantes, afixar no local de costume. Ofício 231/2015, de autoria do secretário de Abastecimento, Rubens Macedo Arantes, arquivar. Ofício 224/2015, de autoria do secretário Aparecido Pires de Castro, ADL Estercópia ao vereador autor da propositura. Ofício 311/2015, de autoria do secretário de Educação em Exercício, Regis Luiz Lima de Souza, ADL extrair cópia ao vereador autor da propositura. Ofício 341/2015, do secretário de Educação, Jacques Arthur Munhoz, ADL extrair cópia ao vereador autor da propositura. Projeto de lei número 012/2015 dispõe sobre dar denominação oficial ao Centro de Especialidades e Diagnóstico do Jardim Silveira neste município. A Câmara Municipal de Barueri decreta, artigo 1º, passa o Centro de Especialidades e Diagnóstico do Jardim Silveira, localizado na Avenida Brigadeiro Manuel Rodrigo Jordão, 483, Jardim Silveira, Barueri, São Paulo, neste município, a denominar-se oficialmente Policlínica Benedita Carlota. Artigo 2º, as despesas com a execução desta lei correrão por conta de dotação orçamentária própria, suplementada se necessário. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 4º, revogam-se as disposições em contrário. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 20 de março de 2015. Saulo Góes de Albuquerque, vereador. Justificativa. Benedita Carlota nasceu em Ubatuba no dia 19 de março de 1942, filha caçula de 8 irmãos. Passou a infância junto ao mar, lugar de onde seu pai trazia o sustento para sua família. Em 1957, a família Carlota, em busca de oportunidade, mudou-se para Barueri e foram residir na Rua A, atual Paternon, número 8, na Vila Porto, onde fez muitos amigos. Em 1967, casou-se com Nicanor Filadelfo Pereira, com quem teve 3 filhos, Sidney Aparecido Pereira, Sidney Augusto e José Cid Pereira, esse filho do coração que, com toda a sua bondade, o adotou na cidade de Caraguatatuba, no dia em que nasceu, 1973. Teve também 5 netos, Mateus, Lucas, João Estevão, Gustavo e João Pedro, os quais eram os seus verdadeiros tesouros. Amou essas crianças como ninguém. Em 1975, após divorciar-se, voltou a morar na casa de seus pais, em Barueri, e de lá para cá, assumiu o controle na criação e educação de seus filhos. Sempre trabalhou,
procurando sempre não deixar faltar nada. Em 1979, convidado então pelo prefeito Sr. Arnaldo Rodrigues Bittencourt, teve sua melhor oportunidade e ingressou como servidora no Serviço de Assistência de Barista MEB. Lá trabalhou sempre com muito zelo, amor, carinho e respeito pelas pessoas, principais aos mais necessitados. Em 1999, em decorrência de um AVC, acabou se aposentando, porém nunca deixou de se preocupar com a saúde de Barueri. No dia 11 de agosto de 2014, vítima de aneurisma cerebral, partiu para viver ao lado de Deus, deixando muita saudade no coração de seus filhos, netos, familiares e amigos, os quais se guardam dentro do coração a imagem de uma mulher feliz, sempre feliz. Projeto de Lei número 12/2015, da denominação oficial ao Centro de Especialidade e Diagnóstico Jardim Silveira, neste município, de autoria do vereador Saulo Góes de Albuquerque. ADL extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Requerimento número 007/2015. Dispõe sobre a renúncia do cargo de presidente das comissões permanentes de Justiça e Redação e Abastecimento, Saneamento e Energia desta Casa de Leis. Senhor presidente, requeiro minha renúncia do cargo de presidente da Comissão Permanente de Justiça e Redação e da Comissão de Abastecimento, Saneamento e Energia desta Casa de Leis. Plenário vereador Wagner Salles Nemer, 18 de março de 2015, Alcides Munhoz Júnior, vereador. Requerimento 008/2015. Dispõe sobre retirada de tramitação do projeto de lei 10/2015. Senhor presidente, requeiro seja retirado de tramitação o projeto de lei número 10/2015, que dá denominação oficial ao Centro de Especialidades e Diagnóstico Jardim Silveira Policlínica, neste município. Plenário vereador Wagner Salles Nemer, 20 de março de 2015, Saulo Góes de Albuquerque, vereador. Requerimento 007/2015, de autoria do vereador Alcides Munhoz Júnior. ADL providenciar conforme pede a propositura. Requerimento 008/2015, do vereador Saulo Góes de Albuquerque. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 334/2015, dispõe sobre instalação de balança para cadeirantes no Hospital Municipal de Barueri. Senhor presidente, plenário vereador Wagner Salles Nemer, 16 de março de 2015, Saulo Góes, vereador. Indicação número 335/2015, dispõe sobre reforma da quadra de esportes, instalação de playground e aparelhos adaptados a deficientes. Plenário vereador Wagner Salles Nemer, 12 de março de 2015, Saulo Góes, vereador. Indicação número 336/2015, dispõe sobre recapeamento asfáltico e reforma da sarjeta na Viela H, Jardim Itaquiti. Plenário vereador Wagner Salles Nemer, 18 de março de 2015, Antônio Furlan Filho, Toninho Furlan, vereador. Indicação número 337/2015, dispõe sobre colocar em medida de emergência a reconstruções das escolas infantis que foram demolidas. E EMEI Irmã Gilda da Silva, EMEI Cecília da Silva Carvalho, IMF Dorival Faria. Plenário vereador Wagner Salles Nemer, 16 de março de 2015, José de Melo, vereador. Indicação número 338/2015, dispõe sobre operação Tapa Buraco no Jardim Mutinga, rua e na calçada da rua Alagoinha, número 1352, no bairro Jardim Mutinga, nesse município. Plenário vereador Wagner Salles Nemer, 17 de março de 2015. Marco Antônio de Oliveira Bidu, vereador. Indicação número
339/2015, dispõe sobre implantação de especialidade odontológica no posto do Jardim Santa Cecília. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 17 de março de 2015, Marco Antônio de Oliveira Bidu, vereador. Indicação número 340/2015, dispõe sobre implantação de número oficial para as residências localizadas na Avenida José Dias da Silva. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 20 de março de 2015, Miguel de Lima, vereador, vice-presidente. Indicação número 341/2015, dispõe sobre manutenção do telhado, iluminação e banheiros no ginásio de esportes Pedrinho Lopes. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 20 de março de 2015, Miguel de Lima, vereador, vice-presidente. Indicação número 342/2015, dispõe sobre manutenção do telhado da quadra de esporte do Jardim do Líbano. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 20 de março de 2015, Miguel de Lima, vereador, vice-presidente. Indicação número 343/2015, dispõe sobre implantação de canaleta na Rua Urânia com a Rua Pirassununga, no bairro do Jardim Gabriela. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 20 de março de 2015, Miguel de Lima, vereador, vice-presidente. Indicação número 344/2015, dispõe sobre manutenção do teto da sala do orientador educacional da IMEF, Bruno Tolaini. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 20 de março de 2015, Miguel de Lima, vereador, vice-presidente. Indicação número 345/2015, dispõe sobre a oficialização da festa do Dia do Trabalhador a ser implantado no município. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 12 de março de 2015, Antonivaldo Rios Gomes, vereador Cascata. Indicação número 346/2015, dispõe sobre criar o programa de incentivo à diversidade racial nas empresas aqui instaladas. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 17 de março de 2015, Antonivaldo Rios Gomes, vereador Cascata. Indicação número 347/2015, dispõe sobre a inclusão de matéria História Geral da África e do Negro do Brasil no currículo escolar público e privado do município. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 17 de março de 2015, Antonivaldo Rios Gomes, vereador Cascata. Indicação número 348/2015, dispõe sobre a instituição do título Empresa Amiga do Idoso, para contemplar empresas privadas estabelecidas no município de Barueri que desenvolverem atividades em parceria com a sociedade visando a defesa, o atendimento, a valorização e a concessão de benefícios do idoso do município. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 17 de março de 2015, Antonivaldo Rios Gomes, vereador Cascata. Indicação número 349/2015, dispõe sobre instalação de toldo na MF Professor Gilberto Florencio. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 12 de março de 2015, Celso Luiz Rodrigues Simões, Celso Calegari, vereador. Indicação número 350/2015, dispõe sobre recapeamento e nivelamento asfáltico, manutenção do playground, poda da vegetação, troca de iluminação e manutenção de aparelhos de ginástica localizado no bairro do Jardim dos Camargos, nesse município, na pista de Cooper e Lazer, margens do Tietê. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 20 de março de 2015, Saulo Góes, vereador. Indicação número 351/2015, dispõe sobre término de área de lazer na Rua Tilápia, altura do número 30, Jardim São Luís, nesse município. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 12 de março de 2015, Saulo Góes, vereador. Indicação número 352/2015, dispõe sobre criação de grupo de guardas civis municipais para patrulhamento de bicicletas, bem como curso de capacitação para o referente grupo. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 12 de março de 2015, Saulo Góes, vereador. Indicação número 353/2015, dispõe sobre iluminação pública na Travessa 6 da Rua Tiradentes, neste município.
Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 20 de março de 2015, José Roberto Mendonça, Robertinho, vereador. Indicação número 354-2015. Dispõe sobre banheiro adaptado para crianças na AMF Enéas Raimundo da Silva, no Jardim dos Altos, nesse município. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 20 de março de 2015, José Roberto Mendonça, Robertinho, vereador. Indicação número 355-2015. Dispõe sobre recapeamento asfáltico na Avenida Itaqui, neste município. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 20 de março de 2015, José Roberto Mendonça, Robertinho, vereador. Indicação número 356-2015. Dispõe sobre recapeamento asfáltico na rua Jorge Ribeiro Lima, neste município. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 20 de março de 2015, José Roberto Mendonça, vereador. Indicação número 357-2015. Dispõe sobre recapeamento asfáltico da rua Carlos Gomes, neste município. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 20 de março de 2015, José Roberto Mendonça, Robertinho, vereador. Indicação número 358-2015. Dispõe sobre a criação do programa Aluguel Social Vitalício para as pessoas idosas do município. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 17 de março de 2015. Antonivaldo Rios Gomes, vereador Cascata. Indicação número 359-2015. Dispõe sobre implantação de mão única de direção na rua Chaves, Jardim, Califórnia. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 19 de março de 2015. Marco Antônio de Oliveira Bidu, vereador. Indicação número 360-2015. Dispõe sobre implantação de telefone público no conjunto habitacional Morada das Rosas, nesse município. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 12 de março de 2015. José Francisco de Lima, vereador. Indicação número 361-2015. Dispõe sobre instituir a redução do Imposto Predial e Territorial Urbano, IPTU, aos proprietários de imóveis residenciais e não residenciais no município de Barueri, que adotem medidas que estimulem a proteção, preservação e recuperação do meio ambiente, IPTU Verde. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 19 de março de 2015, Antônio Carlos dos Santos, Tarzan, vereador. Indicação número 362-2015. Dispõe sobre inclusão de alimentos orgânicos na alimentação escolar da rede municipal de ensino. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 19 de março de 2015. Antônio Carlos dos Santos, Tarzan, vereador. Indicação número 363-2015. Dispõe sobre carpinagem, limpeza e retirada de entulhos das calçadas. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 20 de março de 2015. Antônio Furlan Filho, vereador. Indicação número 364-2015. Dispõe sobre retirada de entulhos das calçadas no bairro Tupanci, neste município. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 20 de março de 2015. Antônio Furlan Filho, vereador. Indicação número 365-2015. Dispõe sobre carpinagem, limpeza e retirada de entulho das calçadas no Jardim São Silvestre. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 20 de março de 2015. Antônio Furlan Filho, vereador. Indicação número 366-2015. Dispõe sobre poda de galhos de árvores e capinagem. Plenário da rua. Dos galhos da árvore capinagem dentro da IMEI, Takeshi Takao, na rua Tietê, com a rua Bororó, São Silvestre, nesse município. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 20 de março de 2015. Antônio Furlan Filho, vereador. Indicação número 367-2015. Dispõe sobre cobertura de ponto de ônibus escolar da rua Marte, em frente à escola demolida Dorival Faria, Jardim Tupanci, neste município.
Tenário, vereador Agista Lisneme, 23 de março de 2015. Sivaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo, vereador. Indicação número 368/2015. Dispõe sobre construção de calçada na rua Atenas, Engenho. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 17 de março de 2015. Sebastião Carlos Nascimento, Carlinhos do Açougue, vereador presidente. Indicação número 369/2015. Dispõe sobre instalação de iluminação pública na viela da rua Silene, Parque dos Camargos. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 17 de março de 2015. Sebastião Carlos Nascimento, Carlinhos da Sogue, vereador presidente. Indicação número 370/2015. Dispõe sobre poda de galhos de árvore na rua Gabriela, número 70, Parque dos Camargos, nesse município. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 18 de março de 2015. Sebastião Carlos Nascimento, Carlinhos do Açougue, vereador, presidente. Indicação número 371/2015. Dispõe sobre retirada de poste na rua das Marias, número 463, Parque dos Camargos. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 20 de março de 2015. Sebastião Carlos Nascimento, Carlinhos do Açougue, vereador, presidente. Indicação número 372/2015. Dispõe sobre sinalização de solo na Avenida Marginal Direita, altura do bloco 57 do Conjunto Habitacional Jardim Paulista. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 20 de março de 2015. Sebastião Carlos do Nascimento, Carlinhos do Açougue, vereador, presidente. Indicação número 373/2015. Dispõe sobre criar um canal de comunicação para solicitações de manutenção da iluminação pública neste município. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 23 de março de 2015. Sivaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo, vereador. Indicação número 374/2015. Dispõe sobre manutenção, capinação e reforma geral das quadras existentes na praça do local que especifica. Rua Canal da Mancha, número 306, em frente à UBS João Cirqueira, Jardim Reginalice, neste município. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 23 de março de 2015. Maria Evangelista, vereadora. Indicação número 375/2015. Dispõe sobre a implantação de serviço de nebulização de inseticidas para combater o mosquito da dengue por todos os bairros deste município. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 23 de março de 2015, Maria Evangelista, vereadora. Indicação número 376/2015. Dispõe sobre colocação de cobertura ou todo na entrada da IMEF João Carvalho de Lima, no local que especifica, na rua Mauro José da Silva, Jangada, Jardim Mutinga. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 23 de março de 2015, Maria Evangelista, vereadora. Indicação número 377/2015. Dispõe sobre substituição de lâmpadas no Jardim Tupanci, das ruas Marte, Sequite, Nakayama, Urano, Sol, Saturno, Lua e Terra. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 20 de março de 2015, Celso Luiz Rodrigues Simões, Celso Calegari, vereador. Indicação número 378/2015. Dispõe sobre patrulhamento nos prontos socorros. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 23 de março de 2015, Celso Luiz Rodrigues Simões, Celso Calegari, vereador. Indicação número 379/2015. Dispõe sobre alteração de itinerário de ônibus no Jardim Tupanci. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 19 de março de 2015, Celso Luiz Rodrigues Simões, Celso Calegari, vereador. Indicação número 380/2015. Dispõe sobre a construção de uma academia de ginástica ao ar livre na área de lazer localizada na rua Goiânia, altura do número 155, Jardim do Líbano, bairro do nosso município. Plenário, vereador Agi Salles Nemer, 23 de março de 2015, Alcides Munhoz Júnior, vereador.
Indicação número 381/2015 dispõe sobre a construção de uma quadra de esportes no estacionamento da MF Bruno Tolain, localizado na Estrada das Pitas, 699 Parque Viana, bairro do nosso município. Não quero não, viu? Não quero não. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015, Alcides Munhoz Júnior, vereador. Indicação número 382/2015, dispõe sobre pulverização de combate à dengue em todo o município. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015, José de Melo, vereador. Indicação número 383/2015, dispõe sobre limpeza, capinagem e retirada de entulhos na rua Canal do Suez, altura do número 357, no bairro Jardim Reginalice. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015. José de Melo, vereador. Indicação número 384/2015, dispõe sobre limpeza, capinagem e retirada de lixo na Praça Duque de Caxias, esquina com a rua Marechal Deodoro, altura do número 487, no bairro Engenho Novo. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015. José de Melo, vereador. Indicação número 385/2015, dispõe sobre colocação de defensa de concreto na rua Maria Elisa, número 113, no bairro da Vila Universal. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015. José de Melo, vereador. Indicação número 386/2015, dispõe sobre implantação de escolinha de futebol no Jardim Paulista, nesse município. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015, Zete Bombeirinho, vereador. Indicação número 387/2015, dispõe sobre retirada do muro da quadra do Conjunto Habitacional Jardim Paulista, no bairro Jardim Paulista, nesse município. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015, Zete Bombeirinho, vereador. Indicação número 388/2015, dispõe sobre implantação de serviço de odontologia nas policlínicas. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015, Zete Bombeirinho, vereador. Indicação número 389/2015, dispõe sobre reforma do escadão da Avenida Capitão Francisco César, altura do número 1200, no Engenho Novo. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 1 de fevereiro de 2015. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, fevereiro de 2015. Zete Bombeirinho, vereador. Indicação número 390/2015. Dispõe sobre cortar o mato da quadra do Conjunto Habitacional Jardim Paulista na Estrada Velha de Itapevi, número 3.833, nesse município. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015. Zete Bombeirinho, vereador. Indicação número 391/2015. Dispõe sobre recapeamento asfáltico em toda a extensão da rua Finlândia, São Luís, nesse município. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015. Barcelau Oliveira Santos Bal, vereador. Indicação número 392/2015. Dispõe sobre recapeamento asfáltico em toda a extensão da rua Tilápia, São Luís, nesse município. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015. Barcelau Oliveira Santos Bal, vereador. Indicação número 393/2015, dispõe sobre recapeamento asfáltico em toda a extensão da rua Irã, São Luís, nesse município. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015, Barcelau de Oliveira Santos Bal, vereador. Indicação número 394/2015, dispõe sobre fiscalização e notificação para donos de terrenos particulares que estejam em situação de abandono em todo o município. Plenário vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015. Barcelau Oliveira Santos Bal, vereador.
Indicação número 395/2015 dispõe sobre remuneração adicional sobre o salário das recepcionistas, servidores municipais na área da saúde. Plenário, vereador Magistra Lisneme, 23 de março de 2015, Antônio Carlos dos Santos Tarzan, vereador. Indicação número 396/2015 dispõe sobre instalar aparelho de ginásticas na praça localizada na rua Canal da Mancha e rua Mar Vermelho, Jardim Regina Alice, nesse município. Plenário, vereador Agir Salles Nemer, 23 de março de 2015. Fábio Luiz da Silva Romers, vereador Fabião. Indicação número 397/2015 dispõe sobre instalação de lombada na estrada Dr. Cícero Borges de Moraes, 1452, Estrada dos Altos, Jardim dos Altos, nesse município. Plenário, vereador Agir Salles Nemer, 20 de março de 2015. Fábio Luiz da Silva Romes, vereador Fabião. Indicação número 398/2015 dispõe sobre esgotar sujeira do esgoto da rua Alcides Caldeira, número 199, Jardim Silveira, nesse município. Plenário, vereador Agir Salles Nemer, 23 de março de 2015. Fábio Luiz da Silva Romes, vereador Fabião. Indicação número 399/2015 dispõe sobre realizar recapeamento asfáltico na rua Zeca, Engenho Novo, neste município. Plenário, vereador Agir Salles Nemer, 23 de março de 2015. Fábio Luiz da Silva Romes, vereador Fabião. Indicações número 334/2015 e 335/2015, de autoria do vereador Saulo Góes, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicação número 336/2015, de autoria do vereador Antoninho Furlan, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicação número 337/2015, de autoria do vereador Zé de Mello, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicações número 338 e 339/2015, de autoria do vereador Bidu, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicações número 340/344/2015, de autoria do vereador Miguel de Lima, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicações número 345/348/2015, de autoria do vereador Cascata, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicação número 349/2015, de autoria do vereador Fabião, de autoria do vereador Celso Calegari, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicações número 350/352/2015, de autoria do vereador Saulo Góes, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicações número 353/357/2015, de autoria do vereador Robertinho, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicação número 358/2015, de autoria do vereador Cascata, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicação número 359/2015, de autoria do vereador Bidu, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicação número 360/2015, de autoria do vereador Zé Baiano, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicações 361/362/2015, de autoria do vereador Tarzan, ADL providencial conforme pede a propositura. Indicações número 363/366/2015, de autoria do vereador Toninho Furlan,
ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 367/2015, de autoria do vereador Silvio Macedo. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 368/372/2015, de autoria do vereador Carlinhos do Açougue. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 373/2015, de autoria do vereador Silvio Macedo. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 374/376/2015, de autoria da vereadora Maria Evangelista. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 377/379/2015, de autoria do vereador Celso Calegari. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicações 380/381/2015. De autoria do vereador Júnior Munhoz. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 382/385/2015. De autoria do vereador Zé de Mello. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 386/390/2015. De autoria do vereador Zé de Bombeirinho. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicações 391/394/2015. De autoria do vereador Bal. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 395/2015. De autoria do vereador Tarzan. ADL providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 396/399/2015, de autoria do vereador Fabião. ADL providenciar conforme pede a propositura. Neste momento, vamos suspender. O andamento da sessão para receber a escola MF Júlio Gomes Camisão, do bairro Parque Imperial. Quem acompanha os alunos é o orientador educacional Walter Rodrigues Campos Filho e a professora de português Ivana Proença. A aluna que fará o agradecimento é a Larissa Alencar. Solicito ao vereador Jânio Gonçalves Oliveira que recepcione a MF Júlio Gomes Camisão. Bom dia, senhores presidentes, senhores vereadores, imprensa e público presente. É repleta de honra que, nesta manhã, suba a tribuna para representar os alunos da MF Júlio Gomes Camisão. Estamos aqui a convite do senhor presidente e de todos os vereadores da Câmara Municipal de Barueri para acompanharmos a sessão ordinária e aprendermos mais sobre o funcionamento dessa Casa de Leis. Todo o conhecimento que aqui estamos adquirindo será de grande valia para escolhermos nossos representantes políticos no futuro,
e assim exercemos a nossa cidadania. Saber como os senhores vereadores trabalham nos indicará a quem recorrer para ajudar-nos a cuidar melhor de nossa cidade e de nossa gente. Em nome de todos os alunos, professores e funcionários e da direção de nossa escola, agradeço pela atenção e pela calorosa recepção do presidente da casa e de todos os vereadores. Obrigada. Eu convido agora o vereador Jânio Gonçalves de Oliveira para que deixe a sua mensagem. Senhor presidente, hora de exercício, Miguel de Lima, senhores membros da mesa, senhores vereadores, imprensa, público presente, meus queridos e amados estudantes da IMEF Júlio Camisão, no qual se faz por representar pelo orientador educacional, o companheiro Valtinho, que há muitos anos é um grande parceiro, um grande companheiro, faz parte da história de Bariri, acompanhada da nossa professora Ivana Proença, falando e representando a língua portuguesa. Quero aqui, nesse momento, senhor presidente, aproveitar o ensejo, como se tratando de imperial, agradecer aqui a iniciativa do senhor prefeito Juarante, juntamente com as suas secretarias, aonde estão lá no Parque Imperial desde sexta-feira, e aonde esse vereador tem acompanhado sexta, sábado, segunda, e hoje não vai ser possível que me encontre em sessão, mas está lá a minha equipe acompanhando a limpeza, o corte do matagal que estava se tornando uma Amazônia, o Parque Imperial. Mas, graças a Deus, o senhor prefeito atendendo o pedido desse vereador, juntamente daquela população, estamos lá fazendo uma grande limpeza. E dizer também aos nossos estudantes, que avisem os vossos pais, que o início do mês agora dará seu início na ampliação do pelotão, onde vai sair dali o pelotão da Tático Móveis, e ali vai ser implantada a subsecretaria e o Banco Bradesco, o Parque Imperial, e o início da grande obra esperada, que é a ampliação da ligação do Parque Imperial com a Jardim Mutinga. Dizer aqui um pouquinho de Júlio Gomes Camisão, é para mim um grande espelho, é para mim uma grande história que carrego comigo, um servo de Deus, que Deus recolheu nos anos 90, mas antes, porém, até hoje nós temos lá raízes da família de Júlio Camisão no Parque Imperial. Na chácara, fica ali próximo, aos fundos do Amador Aguiar, no morro do Jaraguá Mirim. Era dali que era extraído, senhor presidente, senhores vereadores, público presente. Era dali que era extraída a água para poder levar a água à IMEF e Amador Aguiar. Era dali que se usava a água para poder fazer a merenda, é dali que muitas das vezes o senhor Júlio Camisão, juntamente com a sua esposa, a nossa amada querida, a nossa serva de Deus, irmã Geni, muitas das vezes levavam ali verduras e legumes para poder dar de comer para nossas crianças do Parque Imperial. A dificuldade era tamanha, que naquela época, Parque Imperial, quando um professor aceitava dar aula no Parque Imperial, poderia segurar ele com as duas mãos e pelos dois pés, porque era um grande heroíno. E essa semana eu tive uma grande honra
de poder receber uma mensagem do companheiro, professor, supervisor de ensino de Cotia. Hoje é um dos supervisores da Delegacia de Ensino Regional, o professor Cosme, que quando chegou no Parque Imperial, era um humilde professor vindo do interior de São Paulo, da cidade de Paulicéia, um menino humilde, que se tornou um grande estudante, um grande professor da língua portuguesa. Hoje, com 3 faculdades especializadas na língua inglesa e história. Mas foi ele um dos primeiros bravadores. Foi ele um dos primeiros professores que se ofereceu em dar aula para nossas crianças, apenas 3 salas de aulas. Era 3 salas de aula. Junto com ele veio a irmã Sueli, que também do interior de São Paulo, próximo ali é Lucélia, Junquerópolis, e dali começamos a surgir os grandes professores, os grandes mestres. Uma delas é a assessora da nova vereadora Maria Evangelista, que é a professora Conceição, e assim por diante. O Parque Imperial hoje é a história que é desse grande homem que foi, Júlio Gomes Camisão, que em vida deu de si para poder manter o ensino, para poder ajudar a manter a nossa escola, que era simplesmente 3 salas de aula. Nada mais que justo. Desse vereador, quando Deus recolheu aquele servo de Deus, foi o primeiro ponto que eu fiz. Foi levar o nome da IMEF, Júlio Gomes Camisão, em homenagem àquele grande homem que foi e que representou, e ora vista tem representado até o dia de hoje, que a sua família é muito grande no Parque Imperial, são famílias de gente humilde, de origem humilde, criado no Parque Imperial, quando o Parque Imperial era Fazenda Recreio, e dali se tornou loteamento, foi aonde eles foram fazer a sua residência, no Morro do Jaraguá Mirim, até hoje, no dia de hoje. Tem ali, no total, de quase 10 membros da família do irmão e amado, querido Júlio Gomes Camisão. Foi isso que me levou esse vereador, na ocasião, levar essa homenagem àquele grande homem que tanto fez pela educação. Um analfabeto, diga-se passagem, que Malemar sabia escrever o seu nome. Malemar sabia escrever o seu nome. Mas era uma pessoa muito importante junto à comunidade do Parque Imperial. Como até o dia de hoje ainda é a sua amada esposa, a irmã Geni, dentro do Parque Imperial. Jamais mediu esforços de colocar o seu jipe, que ele tinha um jipe. Aí trocou o jipe para uma caminhonete para poder levar nossas crianças do Parque Imperial para a Baronesa, para o Munhoz Júnior, para o Verdão, para poder estudar. Então são essas pessoas, senhor presidente, que nós devemos homenagear. São essas pessoas que nós devemos lembrar que tem história, que não precisa ter a faculdade. E a faculdade é o mundo nos ensina. É aprender a amar o nosso próximo e levar a ele o soberbo, a soberania, o amor de Cristo, no meio da comunidade do Parque Imperial. Hoje é nada mais, nada menos, um bairro composto por 5 escolas de ensino fundamental. Amador Aguiar, Júlio Gomes Camisão, Rita de Jesus, temos ali onde é agregado o ITB também, temos lá em MEF, Levi Gonçalves de Oliveira, que leva o nome do saudoso pai desse vereador. E já fui agraciado com a notícia do senhor prefeito, que no início do ano que entra, já vamos iniciar a construção de mais uma IMEF no Morro do Pimenta. E com isso, haverá assim uma demolição da Amadora Guiar para poder reconstruir um novo prédio, uma nova estrutura, a Escola Amadora Guiar, que é a menina dos olhos desse vereador, é a menina dos olhos de muitos estudantes e muitos professores. A professora Conceição sabe muito bem disso. Quantos jovens que se estudaram, que hoje são professores na rede municipal de Bariri? Quantos jovens, quantas moças, quantos moços? Alguns deles formados em direitos, alguns deles formados na língua portuguesa, na língua histórica. Foi a Amadora Guiar, que foi o trilho, o caminho, o início, o princípio de uma educação para o povo do Parque Imperial.
E só Deus sabe, juntamente com a nossa diretora Fátima de Leite, juntamente com a professora Conceição, Sueli e Cosme, quantas e quantas viagens esse vereador, que nem vereador eu era naquela ocasião ainda, me dirigia a COGESP, no estado de São Paulo, me dirigia ao governo Quercia, me dirigia ao Goldman, ex-secretário de gabinete, solicitando carteiras, solicitando armário, solicitando benefício para poder imobiliar a escola Amador Aguiar. São essas coisas que marcam a nossa vida, são essas coisas que faz com que nós ainda podemos ainda contar a história, uma história verídica e verdadeira daqueles que sempre amou e lutou em prol de uma educação. A você, jovem, eu desejo de fundo do meu coração, ama teu pai e tua mãe, ama aquela escola como a ti mesmo, faça dela o seu segundo lar, faça dela, sim, o futuro de amanhã, um caminho que o leva à faculdade. Muito obrigado e que Deus abençoe a todos. Eu peço agora aos alunos da IMEF de Urgão e Cabizão que adentrem ao plenário para tirar uma foto com os vereadores. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Maria Evangelista. Senhor presidente, nobres pares, pessoas presentes. Senhor presidente, gostaria de pedir para Vossa Excelência que inclua na ordem do dia a moção 08/2015, que dispõe sobre votos de pesar para o saudoso Atilane Fernandes de Souza. Tá ok, dona Maria. Assim que for lida a moção, aí a gente já, com o pedido de Vossa Excelência, colocamos na ordem do dia. Moção número 008/2015 dispõe sobre votos de pesar. Senhor presidente, apresentamos à mesa, ouvido o plenário nas formalidades regimentais, moção de pesar pelo passamento do jovem Atilano Fernandes de Souza Neto, ocorrido no dia 21 de março de 2015, que do deliberado sejam seus termos levados ao conhecimento de seus familiares, através de sua mãe, senhora Nair Campelo de Souza. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer,
23 de março de 2015, Maria de Lourdes Evangelista, Maria Evangelista Vereadora. Justificativa. Justifico a presente propositura. Justifica-se considerando que o jovem Atilano Fernandes de Souza Neto nasceu na cidade de Canto do Buriti, estado do Piauí, em 1º de julho de 1975. Era um homem íntegro, querido por todos seus familiares, vizinhos, amigos e colegas de trabalho. Atilano Fernandes de Souza Neto era um homem que sentia-se muito bem em ajudar ao próximo e promovia muita alegria a todos os que o conhecia. Filho da cidade de Canto do Buriti, em 28 de dezembro de 1979, passou a ser cidadão barueriense quando veio fixar moradia na rua Nova Aurora, número 722, Jardim Mutinga, neste município. O mesmo fazia parte da comunidade Sagrado Coração de Jesus, assim como seus pais, senhor Zeferino Fernandes de Souza e a senhora Nair Campelo de Souza. Atilano Fernandes de Souza Neto começou a trabalhar muito cedo, não media esforços para ajudar sua família. Dentre os vários trabalhos que exerceu, atualmente estava trabalhando como orientador educacional do Instituto Tecnológico de Barueri, ITB, Jardim Paulista, nesse município. Seu passamento deixou muitas saudades, mas, acima de tudo, muito carinho, dedicação e muito amor, tanto para seus familiares, como também para todos os seus amigos e colegas de trabalho. Moção 008/2015 dispõe sobre votos de pesar, de autoria da vereadora Maria Evangelista, ADL, incluir na pauta da ordem do dia. Moção número 009/2015 dispõe sobre pesar pelo passamento do senhor José Almeida da Costa. Senhor presidente, apresentamos à mesa, nas formalidades regimentais, moção de pesar pelo passamento do senhor José Almeida da Costa, artista, ocorrido no dia 16 de março de 2015. Que do deliberado sejam seus termos levados ao conhecimento de seus familiares, através de sua mãe, senhora Eni Almeida da Costa. Plenário vereador Wagi Salles Nemer, 18 de março de 2015. Sebastião Carlos do Nascimento, vereador. Justificativa. Justifica-se a presente propositura, considerando que o senhor José Almeida da Costa, pintor, fotógrafo, servidor público por vários anos, tendo servido esta Casa de Leis e na Prefeitura, inclusive com a competência e disposição que lhe era peculiar. Senhor José não só serviu ao município, mas aos interesses locais do bairro Jardim Tupã, onde residia, e também aos interesses de toda a sociedade, uma vez que afeta aos assuntos políticos, auxiliando no reconhecimento e consolidação da democracia em nossa sociedade. Nascido em Pereira Barreto, São Paulo, veio para Barueri muito cedo com os pais e irmãos. Sempre preocupado com os rumos da cidade, colocou seu nome à disposição e disputou uma vaga no Legislativo de Barueri nas eleições do ano de 2000, pelo PMDB. Era querido pelos amigos, pela família e admirado por todos. Faleceu na data de 16 de março de 2015. Moção número 009/2015 dispõe sobre votos de pesar pelo passamento do senhor José Almeida da Costa, de autoria do vereador Sebastião Carlos do Nascimento, Carlinhos do Açougue. ADL, incluir na pauta da ordem do dia da próxima sessão.
Solicito ao senhor primeiro secretário que faça a chamada regimental dos senhores vereadores para que se possa iniciar a ordem do dia. Vereador Alcides Munhoz Júnior, Júnior Munhoz. Vereador Antônio Carlos dos Santos, Tarzan. Vereador Antônio Furlan Filho, Toninho Furlan. Vereador Antonivaldo Rios Gomes, Cascata. Vereador Barcelau Oliveira Santos, Bal. Vereador Celso Luiz Rodrigues Simões, Celso Calegari, presente. Vereador Fábio Luiz da Silva Gomes, Fabião. Vereador Francisco dos Reis Vilela, Chico Vilela. Vereador Jânio Gonçalves de Oliveira, Jânio Gonçalves. Vereador José de Melo, Zé de Melo. Vereador José Francisco de Lima, Zé Baiano. Vereador José Roberto Mendonça, Robertinho. Vereador Josué Pereira Silva, Jô. Vereador Marco Antônio de Oliveira, Bidu. Vereadora Maria de Lourdes Evangelista, Maria Evangelista. Vereador Miguel Francisco de Lima, Miguel de Lima. Vereador Zete Bombeirinho. Vereador Saulo Góes de Albuquerque, Saulo Góes. Vereador Sebastião Carlos Nascimento, Carlinhos do Açougue. Vereador Sérgio Baganha. Vereador Sivaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo. Moção número 008/2015. Dispõe sobre votos de pesar. Senhor presidente, apresentamos à mesa ouvido plenário, nas formalidades regimentais, moção de pesar pelo passamento do jovem Atilano Fernandes de Souza Neto, ocorrido no dia 21 de março de 2015. Que do deliberado sejam seus termos levados ao conhecimento de seus familiares, através de sua mãe, senhora Nair Campelo de Souza. Plenário, vereador Wagir Salles Nemer, 23 de março de 2015, Maria de Lourdes Evangelista, vereadora. Justificativa. Justifico a presente propositura. Justifica-se considerando que o jovem Atilano Fernandes de Souza Neto nasceu na cidade de Canto do Buriti, estado de Piauí, em 1º de julho de 1975. Era um homem íntegro, querido por todos os seus familiares, vizinhos, amigos e colegas de trabalho. Com a palavra... Questão de ordem, senhor presidente. Senhor presidente, membros da mesa, senhores pares, eu gostaria só de verificar com Vossa Excelência, na chamada do primeiro secretário, que é a chamada dos senhores vereadores, não percebi que a Vossa Excelência identificou se realmente tem um quórum suficiente para então, para a ordem do dia. Eu não verifiquei, não consegui que Vossa Excelência tomou esse conhecimento. Eu gostaria de Vossa Excelência tivesse essa observância aí nessa questão. É, que ainda está na leitura, vereador, mas realmente faltam os senhores vereadores e no momento que encerrar a leitura, se não houver vereador presente... Mas o vereador já está na leitura, então, da moção que faz parte da ordem do dia. Por favor. Peço aqui a compreensão de Vossa Excelência. De acordo com o pedido do vereador Chico Vilela, solicito ao primeiro secretário que faça novamente a chamada dos senhores vereadores e o vereador que não estiver presente, aí sim, de acordo com o pedido do vereador Chico Vilela, aí vai ficar com falta. Então, peço à nossa diretora legislativa que avise os senhores vereadores que novamente será repetida a chamada dos senhores vereadores. Vereador Alcides Munhoz Júnior, Júnior Munhoz. Vereador Antônio Carlos dos Santos, Tarzan. Vereador Antônio Furlan Filho, Toninho Furlan.
Vereador Antônio Valdo Rios Gomes Cascata. Vereador Barcelau Oliveira Santos Bal. Vereador Celso Luiz Rodrigues Simões, Celso Calegari, presente. Vereador Fábio Luiz da Silva Gomes, Fabião. Presente. Vereador Francisco dos Reis Vilela, Chico Vilela. Vereador Jânio Gonçalves de Oliveira, Jânio Gonçalves. Vereador José de Melo, Zé de Melo. Vereador José Francisco de Lima, Zé Baiano. Vereador José Roberto Mendonça, Robertinho. Vereador Josué Pereira Silva, Jô. Presente, tá aqui no plenário. Vereador Marco Antônio de Oliveira, Bidu. Vereadora Maria de Lourdes Evangelista, Maria Evangelista. Vereador Miguel Francisco de Lima, Miguel de Lima. Vereador Zete Bombeirinho. Vereador Saulo Góes de Albuquerque, Saulo Góes. Vereador Sebastião Carlos Nascimento, Carlinhos do Açougue. Vereador Sérgio Baganha. Vereador Sivaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo. Moção número 008-2015, dispõe sobre votos de pesar. Senhor Presidente, apresentamos à mesa ouvido plenário nas formalidades regimentais, moção de pesar pelo passamento do jovem Atilano Fernandes de Souza Neto, ocorrido no dia 21 de março de 2015. Que do deliberado sejam seus termos levados ao conhecimento de seus familiares, através de sua mãe, senhora Nair Campelo de Souza. Plenário, vereador Wagi Salles Nemer, 23 de março de 2015. Maria de Lourdes Evangelista, vereadora. Justificativa. Justifico a presente propositura. Justifica-se considerando que o jovem Atilano Fernandes de Souza Neto nasceu na cidade de Canto do Buriti, estado do Piauí, em 1º de julho de 1975. Era um homem íntegro, querido por todos os seus familiares, vizinhos, amigos e colegas de trabalho. Atilano Fernandes de Souza Neto era um homem que sentia-se muito bem em ajudar ao próximo e promovia muita alegria a todos os que o conhecia. Filho da cidade de Canto do Buriti, em 28 de dezembro de 1979, passou a ser cidadão barueriense quando veio fixar moradia na rua Nova Aurora, número 722, Jardim Mutinga, nesse município. O mesmo fazia parte da comunidade Sagrado Coração de Jesus, assim como seus pais, senhor Zeferino Fernandes de Souza e a senhora Nair Campelo de Souza. Atilano Fernandes de Souza Neto começou a trabalhar muito cedo, não media esforços para ajudar sua família, dentre os vários trabalhos que exerceu, atualmente estava trabalhando como orientador educacional no Instituto Tecnológico de Barueri, ITB, Jardim Paulista, nesse município. Seu passamento deixou muitas saudades, mas, acima de tudo, muito carinho, dedicação e muito amor, tanto para seus familiares, como também para todos os seus amigos e colegas de trabalho. Queria pedir à vereadora Maria Evangelista que recebesse os familiares para que se sentem aqui do jovem Atilano Fernandes de Souza Neto. Moção número 008-2015 dispõe sobre votos de pesar, de autoria da vereadora Maria Evangelista.
em discussão. Com a palavra, a vereadora Maria Evangelista. Senhor presidente, nobres pares e pessoas presentes. Esperar se acomodar aqui. Senhor presidente, antes da minha fala, eu gostaria de passar a palavra que me pediu aqui. O vereador Jânio Gonçalves, pode ou ele pode pedir depois a palavra, senhor presidente? Jânio, com você a palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, membros da mesa, nova vereadora Maria Evangelista, eu pouco a falar, mas só quero aqui ser solidário à família desse grande jovem que foi, esse companheiro, de família do Piauí, família do Cândido Buriti. Temos alguns parentes, alguns amigos naquela região também lá. E dizer da importância que essa família tem sido até o dia de hoje para o Jardim Mutinga, né, Maria? Juntamente com a Vossa Excelência, a nova vereadora, e que tem ajudado a escrever a história da nossa cidade. Quero aqui deixar um grande abraço. E o meu sentimento, não só meu, como do meu familiar, da minha assessoria, pelo passamento do Ítalo. Grande jovem, grande pessoa, e parabenizar a nova vereadora. E não é o momento, mas sabedor que essas coisas nos acolhem, por saber da vergadura que é a família deste jovem que Deus recolheu. Que Deus abençoe a vereadora, que Deus abençoe a todos os familiares. Senhor presidente, quero aqui também agradecer a gentileza de Vossa Excelência de ter colocado a moção na pauta, como também ter atendido a vereadora, está recepcionando aqui os familiares do Atilane, que, para mim, é uma coisa assim, é muito difícil de se falar de um menino que eu vi crescer. É muito difícil da gente falar de uma família que eu considero a minha família, e eu tenho certeza que isso é recíproco da parte deles. É bonito a gente falar quando está tudo na alegria, a gente fala, a gente dá risada, a gente pula, a gente dança. Mas quando se trata desta coisa que foi feita, que Deus fez muito bem feito, que é a morte, a gente sabe que vai chegar o dia de nós todos, mas a gente não se acostuma com isso. E eu quero dizer que eu tenho, assim, uma consideração muito grande, porque nós começamos, todo mundo lá no Jardim Mutinga, como fundadores. E o seu Zeferino, que era o compadre Zeferino, porque eu sou madrinha de um dos filhos, foi um dos fundadores também do Jardim Mutinga, que batalhou, que ia atrás da máquina para abrir a rua, essa coisa toda, e que também nós perdemos alguns anos atrás. E tinha esse menino, que esse menino tem aqui até uma frase que colocaram aqui no na minha pasta, que diz assim: bom dia, as pessoas se tornam especiais por vários motivos. Você não, Atilano, não precisa de motivo, porque você já nasceu especial. E o Atilano era especial, e digo por quê? Porque quando ele tinha em primeira mão a família dele era tudo para ele. Muitas das vezes,
deixava até de cuidar de alguma coisa pessoal para estar dando uma atenção especial para a família. A Tilane chegou a trabalhar comigo há algum tempo, até que Deus ajudou que ele ingressou no poder público e que ficou trabalhando com muita precisão. Era um ótimo funcionário, eu posso dizer, porque eu tenho informação das pessoas da qual ele era subordinado. E nós perdemos ele assim, ó, sem esperar. Foi dormir e, pela manhã, não estava mais vivo. Quero dizer que é difícil para a família. Isso é muito difícil. Mas também quero dizer que ele foi e é uma pessoa iluminada por Deus, porque não é todo mundo que dorme e acorda. A morte chegou e levou. Tem muitos que demoram 1 ano, 2 anos sofrendo para Deus levar. E ele, tão abençoado que também até a morte dele foi uma morte bonita, porque não deu trabalho para ninguém. Mas quero aqui falar do menino que estudou, que orientava os irmãos a estudar, a trabalhar, aos sobrinhos. Teve 2 sobrinhas, da qual foi criada com a mãe dele, com a comadre Nair, com a avó, e que ele deu toda a orientação, que está aqui hoje, que até está aqui a Gisele e a Simone. Quero aqui dizer para a família Fernandes que eu sou evangelista, mas eu faço parte da família Fernandes pela desenvoltura de qual nós convivemos no Mutinga desde o começo do Mutinga. Vi todo mundo crescer ali na família. Hoje eu quero aqui enaltecer também esse baluarte que foi o Silvino, que ajudou a cuidar do funeral com muita precisão. E, assim como a desenvoltura, sei como ele estava morrendo por dentro, mas que ele não passou nada disso para a família. Ele foi lá, desenvoltou, trabalhou em prol de ajudar no desenvolvimento do funeral. Silvino, você é uma rocha. Deus te proteja desse jeito, que está dando toda a força, essas meninas, que está dando essa força para a comadre Naí, que é uma rocha e é uma baluarte, porque ela ficou viúva, cuidou da família e permanece cuidando da família. Comadre, você teve uma perca, mas pode acreditar que estaremos aqui junto com você, no que você precisar, que for do âmbito desta vereadora e até mesmo destes amigos vereadores que tem aqui, que são desta casa, a gente está à disposição. Cedo a palavra para você, Zé. Obrigado, Ana Maria. Bom dia a todos. Obrigado pelo espaço, presidente. Quero parabenizar a senhora, Ana Maria, por esse documento maravilhoso que a senhora fez. Foi uma pena esse rapaz, Deus ter o recolhido tão cedo. Parabéns aos familiares, que eu conheço, porque mudei lá para o Jardim Mutinga, lá para o 66 da vida, e conheci a família de vocês. Vocês sabem que vocês me conhecem, e eu conheço vocês. Pessoas trabalhadoras, Dona Maria, pessoas honestas, pessoas amigos de verdade, porque para mim, Dona Maria, para ser meu amigo, e todos aqui presentes, não precisa ser meu eleitor, não, que eu não misturo as coisas. Não misturo, nunca misturei, nem vou misturar, né? Porque tem pessoas que falam assim, é meu amigo se votar em mim, eu não. Eu preservo a minha amizade bem mais do que meu lado político. E vocês, independente de política que eu estou falando, são meus amigos. Obrigado por ter amizade por esse vereador, nós se vê, nós se cumprimenta. Porque para ser amigo, a gente não precisa ficar enchendo o saco na casa do outro o tempo todo, não. Não é verdade? A gente tem que ser amigo independente de interesse, né, Dona Maria? A gente está falando aqui como um amigo, com uma família de tradição da nossa cidade, que o Mutinga cresceu junto com nós, e nós crescemos no Jardim Mutinga, certo? Quero que Deus coloque a alma desse rapaz em bom lugar que ele merece, porque assim, a gente nasce, cria, e não sabe nem o dia que Deus o vai nos recolher. Recolheu ele, novo, mas recolheu bonito, sem sofrimento, sem
sem coisa dessa violência que tem por aí. Acho que para Deus ele morreu na hora certa. Nós, amigos e os familiares, não desejamos isso para ninguém. Mas quem sabe é Deus, não é verdade? Se Deus levou assim, né, Tazão? No outro dia, tinha ido embora, fazer o quê? Quem somos nós para contestar as coisas de Deus, né, Dona Maria? Quem somos nós? Então, que Deus conforte o coração de vocês, que Deus coloque a alma dele em bom lugar que ele merece. E assim, ontem, semana passada, foi o dia dele. E nós ficamos aguardando nós, que não vamos ter jeito de correr. Dona Maria, parabéns pela atitude. Deus ajude a senhora e a sua família também. E que Deus conforte o coração dessa família maravilhosa, que a gente só tem que pedir a Deus que faça isso, né? Trabalhador, respeitador, honesto, isso aí eu sei demais. Não só ele, como a família toda. E que Deus conforte o coração deles e cada vez mais coloque a alma desse cidadão como a alma da nora do meu amigo Bombeirinho, a alma do secretário do Toninho Fulan, que também faleceu, se enterrou esse dia agora. Que Deus coloque todo mundo em bom lugar, que a gente só tem que desejar tudo de bom, tanto para as pessoas que estão presentes, como para aqueles adquiridos que Deus levou. Parabéns, que Deus ajude a família toda. Parabéns, Dona Maria, obrigado pelo espaço, né? Obrigado, Dona Maria, coração, obrigado mesmo, e parabéns. Tazã. Ceda a palavra, Tazã, pode? Dona Maria, eu fui pego de surpresa do passamento do filho do saudoso amigo Zé Verino. E a gente, Maria, faz parte também dessa amizade que a senhora diz, do velho amigo, quando ainda o Bittencourt, à procura do Zé Ferino para ser candidato a vereador com nós na época que só tinha os dois partidos, o MDB e a Arena, e o Zé Ferino aceitou o convite do Bittencourt, que depois de muita insistência nossa, a senhora, o Tarzan, a sua esposa, que eu nunca vou esquecê-la, a dona Nair, que está aqui hoje, até eu fiquei contente que ela está mais robusta, bonita, ela era mais, um corpinho mais franzininho na época. E hoje eu vejo ela está bonita, esta mamãe, esta vovó também, por que não dizer, e saber que ela está triste novamente com a perca do seu filho, se me fala a memória, é filho, né, Maria? Estão falando aí, fora do Zé Ferino. No caso, ele era o papai, a criança, falaram do nome de um passamento. Eu creio que deve ser filho da dona Nair também, é isso? É isso? O nome dele é o... Atila. Atila, é isso? Ainda lembro dele pequeno, gatinhando no colo. Mas nós temos que passar todos por isso, viu? Todos nós passamos por isso. A hora que Deus chama, não tem reta, não tem curva, não tem atalho. A hora que Ele chama, chegou a hora de todos. E todos passamos por isso. Eu quero que a dona Nair tenha força. Dona Nair, seus filhos maravilhosos que a senhora tem, suas filhas, tenho certeza que nunca vão desamparar a mamãe. Falta um que Deus levou, faltam dois. Mas Deus deixou as filhinhas dela, os filhos, para sempre acalentá-la, não deixar chorar sozinha, nem sofrer sozinha. Divide um pouquinho a dor com a mamãe. Maria, obrigado pela parte. Se eu não falasse, eu ia ficar muito triste. Que eu fui um grande amigo do Zé Ferino, viu, Maria? A senhora, a senhora é testemunha disso. Muito obrigado, dona Maria. Pois não, tá certo. Ainda tem tempo, presidente? Tem, né? Já encerrou, mas dois minutos para a senhora concluir. Eu cedo a palavra ali para o Jô, ele me dá mais um minuto para concluir. Obrigado, senhor presidente. Nobres pares, imprensa, público presente, essa família maravilhosa, unida que eu vi aqui. Quero parabenizar a senhora também, dona Maria, por ter lembrado desse cidadão que realmente fez parte da nossa cidade, no crescimento da cidade. Quero parabenizar a senhora, foi muito feliz. Tenho certeza que aonde ele estiver, nesse momento, ele está contente e a família vai ser sempre lembrado. Esse momento ímpar nessa Câmara Municipal de Barueri, onde Vossa Excelência lembrou desse cidadão que realmente fez parte
e também ajudou a crescer a nossa cidade. Parabéns à senhora, também obrigado pela presença de vocês. Sejam bem-vindos, pode vir nessa casa a hora que vocês bem quiser, tá bom? Não só os vereadores, como também essa simpatia, essa vereadora competente vai estar sempre de portas abertas para poder estar recebendo vocês. Muito obrigado, excelência, que Deus abençoe a todos. Obrigada, João. Obrigada, senhor presidente. Quero aqui dizer para a família Fernandes, nós sempre estivemos juntos e vocês não estão sozinhos. Enquanto a minha bisavó dizia, enquanto a pestana estiver batendo, nós vamos ser amigos, irmãos, amigos, famílias, e eu estou junto com vocês. Sinto pela perca. Não foi só vocês que perderam. Eu também perdi. Mas tudo será feito à vontade de Deus e que Deus dê o conforto que vocês todos precisam. Quero aqui agradecer a todos os pares dessa casa e ao senhor presidente. Muito obrigado, senhor presidente. Ainda em discussão, a moção 008/2015 dispõe sobre votos de pesar pelo passamento de Atilano Fernandes de Souza Neto. Não havendo mais vereadores que queiram discutir, em votação. A votação é simbólica, quórum de maioria simples. Os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Aprovado. ADL, providenciar conforme pede a propositura. Encerrada a fase do expediente, solicito ao primeiro secretário que faça a chamada regimental dos senhores vereadores para que possa iniciar a explicação pessoal.